Olá, meus amigos ventureiros. Acabamos de receber aqui a nossa placa fotovoltaica. Ela vem muito bem embalada. Vou estar mostrando para vocês aqui. Olha que bacana. Ela já veio aqui com os conectores MC4. Deve ter aproximadamente um metro aqui. E quando eu comprei a placa, eu não me atentei. Pois eu preciso fazer o fio que dá continuação daqui até o controlador de carga, né? Então eu vou ter que estar pedindo aí mais dois conectores desse, um macho e uma fêmea, que é onde vai estar plugando aqui. E aí, quando eu quiser tirar a placa do bagageiro da Kombi, é só a gente desplugar, né? Fica um servicinho aí caprichado, bem feito. A parte de trás da placa, ela vem com quatro furinhos que servem para estar prendendo nos suportes fotovoltaicos, nos suportes de telhado, enfim, né? Nas estruturas próprias para essas placas. No nosso caso, eu vou estar aproveitando essa furação e vou estar fixando lá no bagageiro da nossa Kombi. Vou fazer um furo semelhante lá, vou passar um parafusinho aqui de inox para não ter problema para enferrujar, e uma porquinha travante por baixo, e aí eu acredito que vai ficar bem preso. Essa parte preta, pessoal, que vocês estão vendo aqui do módulo, é uma placa de silício. Ela é a parte principal da placa, é ela que gera a energia. Os raios do sol batem aqui e aí ocorrem aqui o processo da geração de energia. Por cima dessa placa de silício tem um vidro que faz a proteção, né, de todo esse sistema contra a chuva, contra pó, contra granizo, né? Dependendo do granizo, é claro que pode danificar, mas elas são bem resistentes. Né? Elas são envolvidas aqui com uma moldura de alumínio, que também serve para proteger todo o módulo. No dia seguinte. Pessoal, a princípio eu tinha pensado em prender
as placas com os quatro parafusos. Mas aí deu um problema aqui. Aqui na parte de baixo eu tenho aqui o ajuste do bagageiro e tá dando bem aqui na chapa de ferro. Então, se eu passar o parafuso aqui, aproveitando aquele furo existente, vai pegar bem aqui. Então, deu um erro de cálculo. E aí, a saída vai ser colocar uma cantoneirinha aqui e rebitar. Só que daí, ontem ficou muito noite. E aí, eu não tinha cantoneirinha, então fui buscar hoje. E aí, vou estar concluindo. Na loja de ferragens, daí o cara me indicou essa cantoneirinha aqui de móveis, de cozinha, né, de prateleiras, e eu acho que vai dar certo. Pessoal, eu sou muito desorganizado quando eu vou fazer um projetinho desse. Ao invés de eu sentar, marcar tudo certinho as peças que eu vou utilizar para fazer a montagem, eu acabo fazendo na loucura e aí conforme eu vou precisando, eu vou indo atrás para resolver. Isso é um problema, né? Então fica uma dica. Antes de vocês forem instalar alguma coisa aí na combinha de vocês, faz um desenho, faz um projetinho, marca tudo antes o que vai precisar. E aí, além de você ganhar tempo, você economiza dinheiro, né? E aí, você não tem que ficar saindo toda hora atrás de alguma peça ou para resolver algum problema. Mas agora ficou bom. Aqui ficaram dois parafusos, uma porquinha travante e aqui arrebitado. Se um dia precisar tirar ela, eu taco a furadeira aqui, tiro o rebitinho e já era. 3 dias depois. Esses são os conectores MC4 que eu havia dito para vocês. Eles vão na ponta da placa solar. O ideal, pessoal, é que vocês utilizem um alicate de crimpar para estar fazendo a conexão no cabo, né? É um alicate, pessoal, específico que faz a crimpagem certinha. No caso aqui eu não tenho, né? É um alicate bem caro. Eu vou estar fazendo com alicate normal mesmo, mas não é indicado. É indicado que você, dependendo do projeto que você vai fazer, use aí esse alicate para estar fazendo essa crimpagem aí de forma correta, tá ok? Como eu tava vou estar fazendo somente um conector, eu vou tentar fazer aqui o mais perfeito possível. Eu acredito que vai dar certo. Ele vem com esses dois contatos aqui e eles encaixam um dentro do outro. Os conectores, pessoal, nós temos aqui o positivo, ele vem marcado aqui, sinalzinho de mais. E um negativo. Para você não se confundir, o positivo é esse pino maior e o negativo é o pino menor. Lá na placa, nós temos lá também o positivo e o negativo. E aí esses aqui, eles vão acoplar lá. Então, o positivo daqui vai entrar no negativo de lá e o negativo daqui vai encaixar no positivo de lá. Aqui nós temos cabos de 6 mm. O ideal é que você desencape aqui 1 cm, 1,5 cm já tá bom.
Nós acabamos de passar o fio aqui que vem lá da placa solar. Nós temos aqui o positivo e o negativo. E aqui nós temos o nosso controlador de carga. É um controlador da EPVER. Nós temos aqui as duas entradas positivo e negativo da placa solar, que está lá no teto. E aqui nós temos o positivo e negativo da bateria. E agora eu vou estar ligando aqui a nossa placa solar no nosso controlador. O controlador de carga, pessoal, ele tem a função de ficar controlando a energia que é enviada dos painéis solares para a sua bateria. Quando ele percebe que a bateria descarregou, ele vai lá, libera a energia das placas e faz o carregamento da mesma. Aí, a hora que ela chega na sua capacidade máxima, ele percebe e interrompe o envio dessa energia para a sua bateria, para que ela não danifique, tá? Então, ele fica meio que controlando essa carga aí, tá? É essencial para a vida da sua bateria. Se você não tem isso aqui, os painéis solares vão enviar a energia toda para a bateria e ela vai superaquecer e até perigoso danificar. Quando a sua bateria está totalmente carregada, o controlador envia somente uma carga bem baixinha para manter ela sempre naquele nível. A fiação desce por aqui, nessa mangueirinha borrachada. Entra aqui numa furação que tem própria da Kombi. Os cabos positivo e negativo que vem lá da placa solar. Esses dois aqui, eles descem e futuramente vão ser ligados na nossa bateria. E esses dois últimos é onde nós vamos estar ligando aqui os LEDs do nosso salão, que são acionados por aqui. Esses fios, eles entram aqui nesses conduítes. Aqui embaixo do nosso banco, nós temos aqui uma canaleta, uma eletrocalha, né? Os fios percorrem e entram aqui na nossa caixa de disjuntores. Aqui nós colocamos três disjuntores de segurança. Primeiro aqui seria da energia externa. Quando a gente chega no camping, a gente liga lá uma extensão e aí acionando aqui ele vai alimentar essas tomadas aqui com 110. E aqui no armário também eu tenho ali mais duas tomadinhas. Esses disjuntores aqui do meio, eles estão vindo lá da bateria do motor, que quando ele está ligado eu consigo carregar a bateria usando o alternador do carro. E esse último aqui é o disjuntor da placa solar. Quando eu não quiser que a minha placa solar mande energia para minha bateria, eu desligo ele aqui. O ideal é que vocês utilizem aqui um disjuntor DC, tá? Para corrente contínua. Que ele marca a porcentagem da bateria. Um toque, ele marca aqui 89% e tem aqui um indicador como se fosse de celular. E aqui ele marca a voltagem 12,8. Segurando apertado, ele desliga. Aventureiros, esse foi o vídeo de hoje. Espero que todos tenham gostado do vídeo.
Se possível, deixa aquele seu like, compartilha com aquele seu amigo aí que está montando uma combinha, que gosta aí do sistema fotovoltaico, que gosta de algumas aventuras. Oi. Encontro vocês aí no próximo vídeo. Ainda a gente não terminou o nosso sistema, tá? Tá faltando ainda a bateria estacionária. Eu não sei ainda se eu vou estar fazendo com a bateria estacionária ou com uma bateria veicular mesmo. O correto é estar fazendo com uma bateria estacionária, né? E ainda está faltando o inversor, né? Que é aquele equipamento que converte de 12 volts para 110 ou 220, tá bom? Mas eu estou fazendo as coisas bem devagar, bem com calma. E o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero encontrar vocês no próximo vídeo, tá ok? Muito obrigado por ficar com a gente até agora e muita saúde e paz para você e para toda a sua família. Eu tenho um voltímetro DC. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado.